Mas vai cair? Caiu. Carla do céu, Carla. Tava aqui, Carla, o helicóptero do Corpo de Bombeiro passando aqui, voando aqui em cima. Caiu, bateu no barranco ali e caiu. Acabou de cair aqui, ó. Os meninos pegou minha canoa pra correr lá. Quase que cai em cima de nós aqui. Misericórdia. Estamos agora aqui no local da ocorrência com o nosso helicóptero 01. O helicóptero 01 está dando suporte aos finais de semana no Rio Araguaia, em virtude do volume de turista que existe nesse momento. A aeronave, de acordo com o nosso piloto, Tenente Coronel Igor, piloto bastante experiente, a aeronave perdeu força, estava passando pelo posto de Itacaiú, sentido Aragarça. A aeronave realmente veio acidentar e informar os senhores que, graças a Deus, todos os tripulantes, os 6 tripulantes que estavam presentes na aeronave, estão bem, só estão passando por uma orientação médica, mas graças a Deus, perca material. Uma aeronave segurada, toda manutenida, e aí, trazendo a informação para os senhores do nosso helicóptero 01. Muito obrigado a todos aí pelas orações e pela solidariedade com a nossa aeronave. Uau.